A gente fala agora sobre saúde, porque a campanha de imunização contra o vírus da gripe já começou. O imunizante pode ser encontrado gratuitamente em todas as unidades de saúde aqui de Três Lagoas. A reportagem é do Emerson William. A Tátila é mãe recente. O filho nasceu há 4 dias. Ela já se vacinou outras vezes e agora se enquadra no grupo prioritário de imunização contra a gripe. No primeiro dia, ela já compareceu ao posto de saúde para receber a dose. É muito bom, né, se prevenir para evitar doenças, né? Você acha que assim também você vai estar prevenindo tanto você quanto o seu filho, que é recém-nascido? Sim, exatamente. Quanto eu, quanto os meus filhos também, né? A campanha anual de vacinação contra a gripe já começou aqui no município de Três Lagoas. Neste primeiro momento, chegaram mais de 4 mil doses para vacinar os grupos prioritários. Confira a lista do público-alvo da campanha definida pelo Ministério da Saúde. Caminhoneiros, crianças entre 6 meses e 6 anos de idade, cuidadores de idosos, estudantes em residência médica, gestantes e puérperas, idosos a partir de 60 anos, pessoas com doenças crônicas e não transmissíveis, pessoas em condições clínicas especiais, pessoas em situação de rua, povos indígenas, professores, profissionais das Forças Armadas, profissionais das Forças de Segurança e Salvamento, trabalhadores do transporte coletivo rodoviário, trabalhadores e estagiários na área da saúde e trabalhadores portuários. Estes grupos correspondem a 44.719 três lagoenses, segundo a estimativa da Secretaria Municipal de Saúde. A meta de imunização é de 90% deste público. O esquema vacinal é composto por uma dose a pessoas adultas e 2 doses a crianças de até 9 anos que estão tomando a vacina pela primeira vez. O imunizante protege contra 3 cepas diferentes dos vírus influenza A e B, incluindo o H1N1. A coordenadora da Central de Imunizações, Humberta Azambuja, faz orientações para que as pessoas atualizem a vacina contra o vírus. Lembrando que quem recebeu, por exemplo, se uma gestante já recebeu a vacina de gripe este ano, nos meses de janeiro ou fevereiro, ela precisa sim tomar a vacina da cepa de 2024. Porque se ela recebeu no começo do ano, ela recebeu a dose referente ainda à cepa de 2023. E a vacina da gripe, ela tem uma atualização anual, de acordo com as cepas do vírus circulante no país. Então, a gente tem sim que vacinar esses indivíduos com a cepa de 2024 para que ela esteja efetivamente protegida contra a gripe. Ainda não há previsão de expansão do público da vacina, o que deve depender do número de doses distribuídas pelo governo federal. Por enquanto, nós não temos previsão de estar vacinando a população geral. Inicialmente, somente os grupos prioritários e no decorrer da evolução que a gente vai ver a cobertura vacinal do município, que a gente vai ter, né, e também com o recebimento de novas doses, nós teremos a resposta se teremos condições de ampliar a vacinação. Mas neste primeiro momento, aí, durante esse primeiro mês de vacina, apenas os grupos prioritários. A campanha de vacinação, que geralmente ocorre no meio do ano, foi antecipada devido ao alto número de diagnósticos de pessoas com doenças respiratórias no país, segundo o Ministério da Saúde. No ano de 2023, dados do Boletim Epidemiológico da Secretaria do Estado de Saúde de Mato Grosso do Sul apontam que foram confirmados 11 casos para o vírus da influenza em Três Lagoas. 2 mulheres, uma de 42 e outra de 65 anos, morreram por complicações decorrentes da doença. A gripe, ela não pode ser menosprezada, porque quando você acha que está tudo bem, de repente você pega o vírus e já evolui de forma grave. Principalmente, por exemplo, na gestante, no idoso, que são pessoas mais frágeis. A gestante, ela já tem uma fisiologia, né, uma dificuldade respiratória fisiológica. Então, você imagina ela portadora aí do vírus da gripe. Ela vai evoluir muito rápido e pode sim vir a óbito. Então, ela não pode, é uma doença que não pode ser menosprezada. Nós tivemos casos de gripe ano passado até o final do ano. Então, até dezembro tivemos casos que evoluíram mal da influenza. Então, a gente não imaginava ter um surto de gripe bem em pleno verão.